that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. É aqui mesmo? Deu aí? Que aqui? Tá, pessoal. Chegou aqui. Tá, pessoal. Aqui, para de roteiro. É, a gente veio aqui fazer a Cachoeira da Concórdia. Inicialmente ali já erramos a entrada. Tivemos que pedir informação a um morador aqui. Aí ele pediu pra gente ir a estradinha direto. A gente tava seguindo o Wikiloc, mas pelo jeito o Wikiloc nem sempre é muito confiável as trilhas gravadas lá não. Tem que analisar bastante. E olha que eu analisei bastante, favoritei as que eu achava mais certa, mas não deu muito certo não. Então agora a gente tá pegando a estradinha aqui. Vamos ver onde dá. Vamos seguir as orientações do moço. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. É, acho que a gente achou aqui o caminho da trilha. E a gente tá seguindo aqui em direção a esse morrinho. Ele estreita, bem íngreme. Vou deixar o carro lá embaixo, vou judiar do carro não. Porque esse carro não é pra isso. Já dá pra ouvir o barulhinho da água, já dá aquela animada. O dia não tá muito favorável, tá meio nublado, mas tá bom, dá pra curtir sem problemas. Barulhinho da cachoeira chegando. A entrada é aqui. E já tá chegando. É trilha curtinha, rapidinha. A estradazinha bem parecida com a estrada do Caledônia. Tranquilão, beleza? Gente, olha isso, muito bonita. É maior do que a gente vê nos vídeos, muito maior. A realidade é muito mais bonita. Só nossa por enquanto. Eu tenho medo, é muito fundo. Porque, sei lá, eu não fui em
tem como saber. Não é tão fundo, tipo assim, é fundo, mas não é. Dá pra vir, né? Não, mas quem tem medo de água fica com medo, não tem jeito. Tô só aqui nas pedrinhas, curtindo. Agora tô gelada, não. Você vem com o corpo quente? É difícil acostumar, mas depois que acostuma, de boa. Muito menos fria. Finalizando aqui a Concórdia, chegamos aqui, está sozinho, é um dia de semana, o tempo não está muito bom, então acredito que deve ser por isso. Então, mas cara, a cachoeira vale muito a pena, aqui é muito bonito, água verde, a gente não está com sol muito bonito, mas a gente acredita que se bater o sol a pino mesmo no meio aqui, a água aqui embaixo fica cristalina, cristalina mesmo. Muito bonita a cachoeira, um poção muito bom para tomar banho, para se banhar aí, vale a pena conhecer. Dentro do parque, aqui faz parte do Parque Nacional Serra dos Órgãos, do Parnaso, só que é em Guapimirim, a parte de Guapimirim. A gente vai deixar no card as inscrições de como chegar, as informações todinha, e para vocês virem e curtir. A recomendação que a gente dá é vir meio de semana, que é mais tranquilo, mas se não puder, final de semana também vale, o que importa é se divertir, só que vai ter bastante gente. A gente gosta de um lugar mais tranquilo, então pra gente hoje tá perfeito. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Don't drink. Acompanha a gente também nas nossas redes sociais, facebook.com/ fora de roteiro, instagram@fora de roteiro, twitter também, está lá no twitch, como diz Paulinho Gogó, está lá no twitch, @fora de roteiro, quase que eu falei @Paulinho Gogó. Então, está finalizando aí. Curte o vídeo aí, comenta, compartilha com todo mundo, para todo mundo vir aproveitar também essa cachoeira, que é muito boa, vale muito a pena. Aproveite enquanto é de graça. Até o YouTube, pode ser que daqui para frente, sei lá, daqui a uns anos seja pago. Se inscreva no canal. Então se inscreva no canal aí, aproveita, que se Deus quiser a gente vai estar trazendo muita coisa ainda. A gente já deixou muita coisa aí no canal. Outra coisa que é importante a gente falar, a gente viu bastante lixo jogado, cara. Não joga lixo na natureza. Tem uma lixeira ali na entrada. Logo na entrada da cachoeira ali, quando você começa a fazer a descida pra ela, tem duas lixeiras grandonas, que estavam bem cheias de lixo já. Mas não custa nada você levar o seu saquinho e trazer de volta o seu lixo. Tinha lá copo, a gente recolheu alguns copos, latinha de cerveja. Então, pô, quer vir, quer beber, quer fazer o seu lanche lá embaixo, não tem problema, desde que você leve de volta o seu lixo, tá bom? Pra manter aquilo lá preservado e lindo do jeito que tá e do jeito que é. Valeu? Valeu, pessoal, obrigado por curtir o vídeo até aqui. Até mais, até a próxima. Blue eyes, smiling while you're cursing. I admit it's working.